fala é Batatinha e hoje estou aqui para o segundo vídeo do canal. Faz um tempo que eu não gravo vídeo, é porque eu não tinha ideia do que gravar e eu ainda não sei editar muito bem, aí fica meio... Ok, hoje eu vim mostrar uma slime que eu acho que tipo, eu inventei sem querer. Olha só, gente, não é bem uma slime, mas essa massinha aqui ficou muito parecida com uma slime. Ela é meio molhada assim, mas não tem problema. Ó. Ela faz um pouco de barulho, que nem a slime, só que ela não faz não faz barulho da bolinha estourando. Mas, tipo, ela escorre. É muito fácil de fazer. Cara, é simples, é muito fácil. É só 2 ingredientes. Não vai cola, não vai bórax, não vai água boricada, nada. É só... Só dá com essa massinha aqui. É a massa pula e molda. É uma massinha bem diferente, assim. Eu nunca tinha visto essa massinha. Ó. Ok, agora eu vou explicar como é que se faz. Os ingredientes é essa massinha e água. Somente isso. É assim, eu vou contar a história de como que eu descobri isso. É assim. Essa massinha aqui eu já tenho faz um tempo. Tá, aí depois de um tempo ela endurece. Aí tá, daí pra amolecer você tem que colocar água até ela ficar molinha de novo. Ok, até aí tudo bem. Mas eu tava gravando um vídeo pro canal, só que daí eu pensei, vou colocar bastante água pra ver o que acontece. Aí tá, daí ficou bem molinha assim, parecia slime. Aí só pra ter certeza que tipo, eu tinha criado uma slime, eu coloquei assim na mesa e tentei fazer barulhinho. E funcionou. Então, eu acho que ninguém nunca fez isso. Eu nunca testei com outra massinha, mas eu acho que é só com essa que dá mesmo. Porque essa massinha aqui, ela é meio diferente. Ela não é que nem da Play-Doh, essas coisas. Ela é diferente. Aí tá. Aí eu vou ensinar a vocês como é que se faz essa slime, né? Só um pouquinho, tá? Já volto. Eu já falei, né? Mas eu vou repetir, caso vocês não prestarem atenção. Pra fazer essa slime, vocês vão precisar de um pote de água, ou pode ser na torneira mesmo. E a massinha que você quer transformar em slime. Que no caso é a massa pula e molda. Tá ao contrário, mas ok. É a massa pula e molda, tá? Acho que é da Art Blink. Isso. Então vamos lá. Pra começar, eu coloquei uma toalha aqui, tá? Pra não molhar na minha escrivaninha aqui. Tá, vamos lá. Vamos pegar o pote de água. Muito cuidado pra não molhar toda essa casa. E tá. Você vai pegar essa massinha e vai ir molhando a slime. Se molha. Parece que vai dar errado, mas não vai. Ela vai ficar super boa. Lembrando, o nome da massinha é pula e molda, porque essa massinha aqui, quando ela tá mais durinha, se fazer uma bolinha e você jogar no chão, ela vai quicar. Assim, é como se fosse uma bolinha mesmo. E é só fazer esse procedimento até virar uma slime, até começar a fazer aquele barulhinho. Mas, se você não quiser que faça aquele barulhinho, já está pronta mesmo. É só se começar a esticar assim, é como se fosse uma slime, mas tem que ficar bem molinha para parecer mais. Aí você vai molhando e vai misturando. Aí você faz assim, ó, pra água misturar melhor. E pelo que eu tô vendo aqui,
pelo que eu vi, essa massinha aqui era muito menor. Aí eu fui colocando água, né, pra amolecer e ela aumentou de tamanho. Parece que ela dobrou de tamanho. Mas vamos lá. Deixa eu ver isso aqui. Olha, gente. Ai, funcionou. Agora você tem uma slime muito fácil. Cara, criança pode fazer isso. Mais de 3 anos, né? Porque essa massinha aqui é pra mais de 3 anos. Por que eu tô mostrando essa cena aqui? Eu sou retardada mesmo. Eu quero que fique com mais consistência de slime, então eu vou colocar mais água. Você só não pode colocar muito, senão vai ficar grudando muito na mão e fica meio chato de brincar. Só um pouquinho. Ah, eita. Eu tirei aqui a toalha porque eu quero ver se ficou boa. O que eu vi aqui tá bem boa, né? Só que ela tá grudando. Eita. Não devia ter colocado a última vez ali. Então é isso, né, gente? A sua slime vai ficar assim. Faz um barulhinho muito gostoso e é muito delicioso, é muito satisfatório ficar apertando que nem slime mesmo, só que ela tem mais uma consistência assim de massinha. Não é que nem slime, a slime é mais gelatinosa assim. Esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigada por assistir até aqui. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe nas suas redes sociais. Favorite se gostaram muito, comenta o que vocês acharam. E é isso, um beijo pra vocês. Tchau!